A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando mais um Momento de Fé. Hoje, no dia 8 de agosto, quarta-feira, o projeto A Marca da Promessa inicia a leitura no livro de Apocalipse, capítulo 21, versos 1 a 5. E a palavra diz: "E aquele que está assentado no trono disse: Eis que faço novas todas as coisas." Referência versos 5. Amém. Som das sirenes. Este é o tema da meditação desta noite. Enquanto eu assistia um jogo de futebol no colégio do meu filho, a tarde relativamente calma e normal de setembro foi interrompida pelo som alarmante das sirenes. Aquele ruído estridente parecia fora do contexto num momento de tanto prazer. Geralmente, uma sirene significa que alguém está indo para a emergência ou alguém está indo para a prisão. E é verdade. Em qualquer um dos casos, o dia da pessoa que estiver envolvida com aquele som, talvez até mesmo algum funcionário da Polícia Civil ou Resgate, tenha simplesmente piorado. Depois de perder a minha atenção pelo jogo e pensar nas sirenes, que iam desaparecendo com a distância, recordei que elas são um lembrete de uma realidade poderosa. Nosso mundo, infelizmente, está quebrado. As sirenes ou são os resultados de uma atividade criminosa ou de uma tragédia pessoal e nos lembram que algo está tremendamente errado e necessita ser consertado. Em tais momentos, é bom lembrar-se de que Deus vê o nosso mundo arruinado e prometeu que um dia fará desaparecer as coisas passadas, pois disse: Eis que faço novas todas as coisas. Apocalipse 21, versos 5. Essa promessa nos anima em meio às dificuldades da vida e nos deixa ouvir o sussurro do conforto de Deus. Um sussurro que pode apagar até mesmo o som das sirenes. E eu trago uma pergunta-chave para você meditar esta noite. Você já teve a oportunidade de descansar em Deus? E eu encerro este momento de fé com a seguinte mensagem: o sussurro de conforto de Deus silencia o ruído das nossas provações. Amém e graças a Deus.